Puxou o pai. Muitas vezes, como veterinários, dependemos das nossas mãos, precisamos apalpar e ver o que sentimos. Então eu sinto que tenho um projétil de uma arma de chumbinho, mas eu preciso fazer uma radiografia desse gato para saber o que está rolando. Temos alguns problemas. Entendi. Alguém na sua vizinhança não é muito legal e temos projéteis aqui. Ai, Temos dois aqui. Um está por cima e está encostando nessa articulação. Então está na articulação. Vamos ter que remover cirurgicamente. Mas vamos devolver somente 90.